Olá pessoal, já estamos no terceiro dia aqui, começando com a limpeza do local para poder continuar a obra de fechamento da parede. Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah, I'm taking six shots, yeah, straight to my face. Bora. Poder ver o lugar que solta ela. E na hora que faltou tijolo, para concluir a empreitada aí, ficou faltando assim uns 20 tijolos ainda para concluir essa parede. Como a gente vai precisar fechar outras também. Biscoito óleo, aceita? Aceita um biscoito óleo. Muito obrigado, tá de dieta. Esse não engorda. Qual tijolo? Vamos buscar um tijolo para poder fazer isso. E agora vou concluir a retirada. Mostre direito. Mostre direito. Eu fiz a parte mais difícil do lado de cá. Todo mundo já viu mais coisa. Vem vocês para poder ver. Para quem chegou agora no vídeo, mas não foi você. Olha aqui, ela começou a retirar todo esse lateral aqui. E essa de cá, ó. Essa daqui tá quase saindo. Ó, aqui já tá quase saindo. Eu fiz assim, é que ela só não sabe porque ali tá preso. Em cima, né? É, tem mais umas pancadinhas. Então eu vou dar mais umas pancadinhas aí pra ver se ela solta agora. E vocês vão ficar olhando daqui pra não se machucarem. Ficar um pouquinho distante, né? Diz aí se a gente tá indo certo ou não, engenheiros. Engenheiros. Mão à obra. Hoje a gente tirou e encostou ali essa porta, que é uma porta de sanfonada plástica, a gente deixou aqui de PVC. Ali a gente deixou os dois blocos que a gente tirou hoje também. Deixamos limpo esse quarto aqui. Lavamos essas coisinhas ali de plástico dos banheiros, deixamos ali. Aqui. Nesse quarto a gente deu uma limpada e estacionamos um pouquinho aqui na retirada dessa moldura de porta que não conseguimos tirar, é bem duro. Aí, deixamos aqui assim. Nesse banheiro de cá já arrancamos aquele box que eu mostrei lá dentro. Aqui tá caindo esse móvelzinho. Aí a gente vai abrir a porta aqui, onde é chuveiro.
Aqui é outro banheiro onde a gente tirou o segundo box. E vamos ter que refazer tudo de novo. Aqui as coisas que a gente tirou. E a paredezinha. Que falta esse pedacinho para depois a gente ir para lá de dentro. E esse foi mais um domingo aqui. Que já vai servir para botar lá onde era o jardim, que virou mato. Falta de cuidado, virou mato, a gente perdeu lá o investimento de jardim. E é isso aí, tocar para ajeitar isso aqui. Estamos iniciando mais um dia de reforma. Já qual? Quarto dia? Quarto dia. E agora a gente vai continuar aqui tentando tirar essa forma de porta para a gente poder fechar essa parede também. É, eu não sei porquê. É bem forte essa parede. Vários restos de cerâmica desse. Que eu estava andando justamente para quando fosse fazer alguma reforma, se precisar ter. Mas tristeza grande ver que tá tudo quebrado aqui. Não sei por que o cara fez isso. Se utilizou em algum outro, em outra parte, não sei. Você só quebrou mesmo. Sei que restou um pouco de cerâmica ainda dessa. Daquelas dali não, mas ainda dessas outras aqui. E agora meu serviço vai ser colocar pro outro lado da casa, pra ele perceber que a gente ainda quer essa cerâmica. Fiquei muito triste com isso, mas fazer o que, né? Enfim, nem todo mundo tem a consciência de perguntar antes se você quer ou se você não quer alguma coisa. Né? E se tá aguardado, obviamente, é porque a pessoa queria, né? Mas, enfim, vamos lá pegar. E assim ficou depois de tirar essa parte aqui que... tinha a madeira onde a madeira entrava na porta, acabou soltando mais. Já está aqui assim, sem a moldura da porta. Guardamos ela aqui. Vai servir para usar depois, em algum momento ela vai servir. Vai ficar guardada aí. E agora já está pronto para fechar essa parte de cá. Já varremos já, juntamos tudo ali. Aí a próxima agora é essa parede aqui para fechar. E aqui corrigir que eu errei no final aqui, ficou muito torta essa parede. Perdemos aqui, vou ter que tirar para poder refazer. Ela pelo menos de uns 5 fileiras para cima. Vamos precisar, acho que de uns 400 tijolos mais desse daqui para poder concluir esse pedaço aqui, fazer essa daqui e essa de cá. Mas para isso vamos precisar também desocupar aquele dali que vai acontecer agora no final do mês. Esperamos. Tem algumas cerâmicas que estavam jogadas lá atrás e eu perdi, mas trouxe para cá e deixamos aqui ela, porque pode servir para uma bancada, um conserto de uma parte dessa aqui. Estava guardadinho lá atrás, mas acabaram que o inquilino acabou sujando e quebrando várias aí. Não sei porque, que era uma área que era nem para mexer, foi lá e mexeu e estragou várias. Isso aqui. Vamos ter que refazer tudo de novo. E para não surpresa minha, né? Obviamente, a casa foi entregue, mas é de chorar, né? Olha isso aqui.
Olha o estado dessa pia. Eu pensei que pelo menos o amigo da gente ia dar uma limpada nisso aqui com, né, com um produto, né, entregar limpa, né? É como ele mesmo diz, eu só arranjo amigo pra me ferrar. É. Brincadeira, viu? Cozinha toda suja. O resto de pão tem. Quem não é? Oi? Oi? Então vamos ver logo a parte lá de trás, depois a parte lá da frente, depois eu mostro aqui a parte de trás como é que tá. Aqui os mato velho. A gente vai ter que tirar tudo de novo.